squad. Fala aí, gente! Eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Então eu vou fazer aqui mais um vídeo de curiosidades sobre alienígena, né? Então eu vou fazer aqui um vídeo falando sobre as curiosidades do Tardagira, né? Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Então vamos lá, né? Vamos pular a transformação do Tardagira, né? Porque o Tardagira não tem uma transformação detalhada, então vamos pular, né? Mas enfim, o Tardagira é um Geocalone Aéreos do planeta Aldabra, os alienígenas da galáxia Andrômeda de Ben 10 Supremacia Alienígena. O Tardagira praticamente é uma tartaruga enorme, né, que fica dentro de um casco e que suas mãos, né, suas patas meio que elas formam o formato de hélice, né? E ele é meio que baseado na tartaruga gigante, mas tem algumas características de tartaruga de pente, né? Agora vamos para os poderes e habilidades. Como eu disse, né, os seus braços meio que fazem um formato de hélice, né? E isso é o que ajuda na utilização dos seus poderes, né? Porque ele usa as cavidades do seu abdômen juntamente com o formato dos seus braços para fazer fortes ventanias, né? E do mesmo jeito que ele pode disparar rajadas de vento, ele também pode sugar esse vento para dentro dos seus buracos, né? O vento que está ao seu redor. E ele também pode usar essas rajadas de vento para voar, né? Ele meio que dispara o vento na superfície que ele está e gira os braços como se fosse uma hélice e sai voando. Ele usa mais essa habilidade em Omniverse e em jogos, né? Casco resistente, né? O seu casco dá uma grande resistência a ele, né? Isso dá para ele resistir a alguns ataques de inimigos, né? Assim, não é resistência tipo nível ameaça aquática, nível Alien X, mas enfim, há uma resistência que ajuda, né? Porque a maioria dos aliens de Andrômeda tem resistência, claro que a maioria usa armadura ou no caso Tardagira usa um casco, né? Imunidade à mana, né? Uma das habilidades mais interessantes que eu acho dele, né? Por quê? Por causa que, tipo, mostrar que ele pode resistir à mana, o Galápagos, né? Quando luta contra a Gwen. A Gwen dispara lá as rajadas de mana e ele resiste de boa, né? Tipo, essa é uma habilidade que tem um propósito desconhecido, né? Porque a gente não sabe como é que ele faz isso, né? Mas deve ser alguma parte do corpo que tem uma particularidade que resiste a mana. Mas enfim, mesmo que o Galápagos ele mostrou resistir a ataques de mana, no episódio Poder Absoluto Parte 1, o Ben, ao usar o Tardagira, ele é afetado pelo feitiço da Gwen, ou seja, os Geocalones aéreos eles são imunes a ataques de mana, mas não quer dizer que eles sejam imunes aos feitiços, né? Mas pode ser que essa imunidade à mana deve ser forte, né? Já que não é à toa que o Agregor usou os poderes do Galápagos para poder passar por Legio Domain e pegar o mapa do infinito. Fraquezas. Se o Tardagira ficar preso, né, em algum lugar que ele não possa girar, os seus poderes serão inúteis, né, seus poderes de ventania serão inúteis, né. Se os seus buracos forem tapados, a sua ventania será reduzida. Por ele ter um corpo enorme, né, ele acaba tendo não podendo ser usado em lugares pequenos, né, e mesmo em lugares grandes. Ele não tem muita agilidade, né? Apenas que ele tá voando, mas enfim, é uma desvantagem. E ele meio que tem um ponto cego por causa da posição da sua cabeça, meio que ele só consegue ver uma coisa, né? Tipo, se ele girar todo o corpo, né? Por exemplo, ele tá aqui, né? Aí ele vai olhar pra lá. Aí ele tem que rodar todo o corpo dele pra poder olhar. Ele não tem um pescoço pra poder virar assim como eu, né? Então, isso é meio que uma desvantagem por ponto cego, né? Curiosidades, o Tardagira é uma amostra de DNA adquirida do Galápagos no episódio Fuga de Agregor. O seu nome em inglês é Terra Spin, né? Terra Spin, que
vendo as palavras Terra Pink, significa tartaruga, e Spink significa girar. Ou seja, faz total sentido o seu nome ser Tartagira. Nossa, o Tartagira, ele é um alienígena, é uma tartaruga que voa, uma coisa muito, mas muito original, né? Só que não. É, já existia um monstro japonês chamado Gamera, que é uma tartaruga que voa, né? Ou seja, Tartagira não é totalmente original. Pode ser que ele tenha uma inspiração nele, porque eu acho que são muito semelhantes. Como eu disse, são tartarugas que voam e que ele também se esconde no casco, né? Como Tartagira. Então, pode ser que a minha filha tenha se baseado nele para fazer o Tartagira. Todos os aliens de Andrômeda controlam um elemento básico da natureza, né? Como energia, que controla o fogo e calor. O ameaça aquática controla a água, o armato controla a terra, o anfíbio controla a eletricidade e o tartagira controla os ventos. Na maioria de suas aparições, né, aparece um outro alien de Andrômeda, né? Ou seja, quando o Ben se transforma em tartagira, né, sempre ele se transforma em outro alien de Andrômeda, né? Sempre não, na maioria das vezes, como no episódio Carona da Fama, né, que é a sua estreia, ele aparece junto com o Armato, né, o Ben se transforma primeiro no Armato, depois no Tartagira. No episódio da Criação, o Ben se transforma no Tartagira e depois no NRG. E no episódio Enquanto Mais Coisas Mundo Parque 1, o Ben se transforma no Tartagira, no Ameaça Aquática, no NRG, no Armato. Ou seja, a maioria das aparições do Tartagira sempre conta com um colega seu de Andrômeda. O Tartagira já foi confundido pelos fãs antigos ser o Couraça, né? Tipo, o Couraça, aquele alien que foi citado na série original, né? No episódio Ken 10, sendo um dos aliens do Ben 10.000, no qual o Ken disse que ele é um alien que é um tartaruga para se esconder no casco. Então muitos acharam que ele fosse o Tartagira, mas já foi confirmado que não. Até porque ele não citou os poderes de Ventania, então eles não são o mesmo alien. Então é isso, né, galera? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa aquele like, se inscreva no canal se ainda não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, acesse o favorito e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações, beleza? Comenta aí embaixo qual o próximo alien que você quer que eu faça as curiosidades. Lembrando que só pode ser agora, né? Pode ser alien de supremacia alienígena. Falou e tchau! Boom, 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 boom